decir todo. Contar el todo que sabía sobre mí. Disse-lhe tudo! Todas as porras, todas as merdas, disse-lhe tudo. Tudo o que sabia. Epá, está calada, pá! Disse-lhe tudo! Parecia fácil, mas... Ao fim e ao cabo, não era só eu que lá estava. Não tive a culpa. Não era só eu que lá estava, já te disse. Não tive a culpa. Estava lá muito mais gente do que o que tu pensas, pá. Está calada, pá! Ah, merda. Chega ao fim do dia, é isto. Irritante. Irritante? A merda da tua voz já me irrita, pá. A voz da tua merda já me irrita, pá. Disse tudo o que sabia. Não tudo. Tudo. Agora também já não importa. Já passou, deixa lá. Mais que fazer, te aturar. É que a tua conversa é sempre a mesma, pá. Mais que fazer, ouviste? É muito mais que fazer que te aturar. É que incomoda ao fim de um certo tempo. Deixa-me nervoso. Já tínhamos falado sobre isso. Sempre a mesma merda. O homem mata-se a trabalhar, chega a casa e... Sim. Claro, sim. Mas não é sempre. Não é sempre. Já te disse que não é sempre. Mais logo. Mais logo. Agora não, mais logo. Já te disse. Já discutimos esse assunto várias vezes. Chegamos sempre à mesma conclusão. E ela dorme. Mesmo à frente desta gente toda, ainda és capaz de ter essa atitude, não é? Sempre já nada me importa agora. Podes dizer o que quiseres. Já disse. Até te disse que o blé de disse que... Oh, but
La ra ra ri ra ri ra ra ra.